correu muito bem, apanhei alguns sustos, mas correu bem, por isso o segundo primeiro lugar saiu. Dada a quilometragem da prova e dado aos meus adversários, sei que não vou apanhá-los em condições normais, não vou apanhar o pó deles, quero dizer. Por isso optei por, em vez de arrancar em primeiro, para assim fazer uma melhor gestão de corrida em função do andamento que eles vão impor e assim vou também adequando o que é que eu devo ou não fazer. Partimos em primeiro lugar, vamos abrir pista, mas já temos a pista marcada dos SSVs, portanto penso que não será um problema de maior. Em terceiro lugar, estou satisfeito, escolhi partir atrás de um outro concorrente, parte em quarto lugar por decisão e portanto estou contente e espero que amanhã e no domingo acabe também no pódio, é isso que eu espero.